Salmos de Salomão. Clamar-te-ei ao meu Senhor Deus, na minha tribulação até o fim, no Deus que provê os pecadores. Imediatamente, escutaste-me, o clamor de guerra diante de mim, e eu disse-lhe, ele me hás de atender, cumpriste a justiça. Ponderei no meu coração, cumprirei a justiça na minha prosperidade, ao ter-lhe muitos filhos, a riqueza deles será distribuída por toda a terra, e a glória deles até aos confins da terra, exultarão e exclamarão das estrelas, e certamente não cairão. Por outro lado, tornaram-se insolentes, extraviados, devido aos seus bens, entretanto, não o suportaram. Os seus pecados são secretos, e eu, não tenho visto? As suas iniquidades estão sobre eles mesmo, as terras grandemente profanaram o santuário do Senhor. Salmos de Salomão, sobre Jerusalém. Quando desenharam os pecadores com arietes, deitou-se abaixo os muros fortificados, e não impediste. Subiram em cima do teu altar, os povos estrangeiros, pisaram com alparcas arrogantes, subiram como falsos deuses. Porquanto os filhos de Jerusalém contaminaram o santuário do Senhor, Deus de Israel, profanaram malignamente o dom de Deus. Devido a estas coisas mais, disse, lançastes a vós mesmo longe do Senhor, não tenho prazer em vós. A beleza da glória dela foi-se de vós, e por ela foi desprezada, diante de Deus foi desonrada até o fim. Os filhos e as filhas estão em maligno cativeiro, seus pescoços selados, são notórios às nações. Conforme suas próprias concupiscências lhes fez, porque os abandonou nas mãos dos vencedores. Desviastes o seu rosto da misericórdia, dos seus jovens, dos seus idosos e dos seus filhos continuamente, portanto fizeram-se de louco, fazendo mal continuamente a vós mesmo, para não escutar. O céu irritou-se, e a terra se horrorizou deles, porque os homens não fizeram tanto quanto se podia fazer por ela. A terra saberá de todos os teus justos juízes de Deus. Os filhos de Jerusalém foram um escárnio diante das prostitutas, todos aqueles que passaram por ela, entravam perante a face do Senhor. Desenharam as suas iniquidades, de acordo às suas próprias concupiscências, conforme faziam diante do Senhor, escumam publicamente ao ridículo suas injustiças. E as filhas de Jerusalém profanaram, conforme o teu juízo diante daquelas que se contaminaram a si mesmas na confusão de falsos deuses. Aflige o meu ventre e minhas entranhas por elas. Eu te conheço, Deus, como retidão de corações, porque nos teus juízos está a tua justiça. Eu te reconheço, ó Deus, como retidão de corações, porque nos teus juízos está a tua justiça e misericórdia. Diante que retribuí-lhe os pecadores segundo as suas obras mais, e segundo os seus muitos malignos pecados de ímpia concupiscência. Desvelastes os seus pecados, a fim de que, se manifestastes o teu juízo, apagaste a sua memória da terra. Tu és o justo juiz, e não bajulas ninguém. E os povos insultaram a sua nação, Israel, quando pisardes, destruirá e queimará, a sua beleza desde o trono de glória. Pôs-se saco no lugar da roupa de gala, corda sobre suas cabeças no lugar de coroa, removeu-se a mitra de glória a qual vestira-se nela, Deus lançou-as por terra na desgraça, a sua beleza. Eu vi-te, imploraste a face do Senhor, e disse, pesas-te abundantemente as tuas mãos sobre Jerusalém, no ajuntamento das nações. Porque quando zombaram, não pouparam em ira e em furor com ressentimentos, e foram exterminados, senão tu, ó Senhor, os repreenderias na tua ira. Porque não foi no zelo que fizeram, mas na concupiscência da alma, para derramar a ira deles sobre nós com roubo e espada. Não demores, ó Deus, a retribuir-lhes pelos chefes, para falar arrogantemente ao inimigo em humilhação. E eu não demorei até que Deus me mostrou o seu orgulho, fariam sobre os montes do Egito o insignificante desprezado, sobre a terra e o mar. Seu corpo está espalhado sobre as ondas na orgulhosa cidade, e não era enterrado, porque o desprezou-lhe em humilhação. Não considerastes o que é o homem, e nem considerastes o futuro. E ele disse-lhe, e eu serei senhor da terra e do mar. Não reconhecestes o Deus grande de Israel, forte em seu grande poder. Ele é rei sobre os céus e o que julga reis e príncipes. O que me levantar-me-á em glória e deixará no túmulo, os arrogantes para a destruição eterna em humilhação, porque não o reconheceram.
E agora vede, ó vós grandes da terra, o juízo do Senhor, porque é grande o Rei que vos julga retamente aos que estão debaixo do céu. Louvai a Deus, ó vós terras que temem o Senhor em sabedoria, porque a misericórdia do Senhor dura para sempre, aos que temem o Senhor com juízo de sabedoria. Para distinguir entre os justos e pecadores, para retribuir aos pecadores conforme as sumas, ímpias concupiscências para sempre. Para ter misericórdia do justo, livrando-o da humilhação dos pecadores, para retribuir-lhe ao pecador pelo que fez ao justo. Em razão de o Senhor ser bom para os que o invocam insistentemente, para fazer aos teus santos conforme a tua misericórdia, para afirmar-te por tudo, diante de ti em poder. Misericordioso seja o Senhor, para sempre diante dos seus servos. Amém. Salmos de Salomão, sobre os justos. Que adiantaria morrer a alma, se não estiver em obediência ao Senhor? Um novo hino entoai ao Senhor em louvor. Cantai, ó vós, o despertai ao seu despertar, porque o bom salmos a Deus provem de um coração honesto e bom. Em tudo os justos sempre se lembram do Senhor, ao confessar e reconhecer os juízos de Deus. O justo que está sobre a disciplina do Senhor, prostrou-se a admirar o que Deus lhe faz, contempla ao longe, de onde vem a sua salvação. A verdade do justo está junto de ti, ó Senhor Deus meu, Salvador meu, não habitas na casa do pecador, que vive pecado sobre pecados. O justo velar-se-á por sua casa em tudo, para afastar, ó Deus, a injustiça na sua transgressão. Expia os erros com jejum, humilha-se a sua alma e o Senhor purifica-o a todo homem que teme o Senhor, santo em sua casa. O pecador por sua vez, tropeçou e amaldiçoou a sua vida, encheu sua medida, assim como no dia do seu nascimento, e as dores de parto da mãe. Adiciona pecados sobre pecados à sua vida, prostrou-se, uma vez mais o seu cadáver mau, e não será ressuscitado. A perdição do pecador é eterna, não será lembrada, mesmo que observe o justo. Esta é a parte amaldiçoada, que resta aos pecadores para sempre, e os que temem ao Senhor, serão ressuscitados para uma vida eterna, e a vida deles está na luz do Senhor, por isso não morrerá, nem se ocultar em escuridão. Salmos de Salomão, aos que respeitam o homem. Porque tu, ó profano, permaneces no sinédrio dos justos. Não obstante o teu coração, tem-se afastado para longe dos caminhos do Senhor, com ofensas, irritas o Deus vivo de Israel. Abundante em falatórios, abundante em sinais, e sobretudo, é arrogante em palavras, para condenar os pecadores em falsa justiça. Sua mão é proeminente sobre eles, como quem zela por suas obras. É responsável pela diversidade de pecados e pela falta de domínio próprio. Seus olhos altivos estão sobre todas as mulheres loucas, indistintamente, sua língua falsa está em pacto com os demônios em mediante voto. À noite, e em secreto, comete pecados, com quem não visse com seus próprios olhos, fala arrogantemente a toda mulher com abundantes obras malignas, é rápido em receber toda a família com falsa alegria, como se fosse inocente de suas obras. Para que Deus afaste os que vivem em suas hipocrisias, com os santos, e a sua vida que está na corrupção da sua carne e em misérias concupiscência. Deus desvelou as obras dos homens bajuladores de torpe ganância, com um mofa escárnio desvelou as suas obras mais. Os santos reconheçam o juízo do seu Deus, ao apartar-se os pecadores da face do justo e aos bajuladores que falam da lei com dolo. E os seus olhos estão sobre a casa do homem rico, como serpentes, raça de víboras, dispersando sabedoria uns aos outros com palavras de hipocrisias, seguindo seus desejos carnais. As suas palavras são enganosas para todo ato do desejo iníquo, não se afasta até conseguir dispersar com prevaricações. Desolou a casa, devido aos desejos nocivos da iniquidade, ludibriando com palavras, porque não pertencem às montanhas célebres. Nisso, encheu-se de ofensas, e os seus olhos estão sobre todas as casas alheias, para arruinar com toda a sorte de palavras provocadoras. Não se farta sua alma, é como um abismo que está sobre todos estes. Ai deles! Seja Senhor, a parte deles com toda a sorte de desgraça diante de ti, sua saída seja com gemidos, e a sua entrada com maldição e desespero.
Em dores, miséria e perplexidade esteja a vida deles, Senhor, seu sono seja pesaroso, como o juro de morte, e o seu despertar desesperadamente. Seja roubado o sono de suas têmporas à noite, caia em desgraça toda a obra de suas mãos. Venha à sua casa, com a mão vazia, seja a sua casa carente entre todas, e sua alma nunca se fartará. Abandonado e sem filhos seja a sua velhice, quase à morte. Sejam dilacerados as carnes dos bajuladores por feras, e fiquem os ossos ilícitos diante do sol em vergonha eterna. Que os corvos firam os olhos dos fingidos, porque desolaram muitas casas de homens em desgraça e dispersaram em concupiscência. E não se lembraram de Deus, e não temeram a Deus em tudo isso, e falaram altivamente, e irritaram a Deus, com suas palavras ilícitas. Para afastá-los da terra, ó Senhor, porque interpretaram as suas almas inocentes enganosamente. Bem-aventurados aqueles que temem ao Senhor, na sua inocência, ó Senhor, livra-os dos homens fraudulentos e dos pecadores, e livra-nos de todo escândalo ilícito. Para que Deus, aparte de nós todos os que fazem arrogantemente toda a injustiça, porque o Senhor, nosso Deus, é grande e forte juiz em justiça e equidade. Seja, Senhor, a tua misericórdia sobre todos os que te obedecem, para sempre e sempre. Amém. Salmo de Salomão. Deus, louvar-te-ei o teu nome com regozijo, no meio dos que conhecem os teus justos juízos. Porque tu és Senhor, benigno e misericordioso. Ó Senhor, o refrigério de todo pobre, seja ao clamar a ti, ó Senhor, não silenciaste para comigo. E não tomaste-as o despojo dos homens fortes, e quem tomará, de todas estas coisas, das quais fizestes, senão tu, Senhor? Visto que o homem, e a sua parte, estão contigo, guardados, não retribui-lhe demasiadamente com teu juízo, ó Deus. Não peses as tuas mãos sobre nós, para que não pequemos, devido ao sofrimento. E se não te afastares de nós, não nos afastaremos de tu, mas atiremos. Se estiver com fome, a ti clamarei, ó Deus, e tu me saciarás. Tu alimenta os passarinhos e os peixes, quando, das chuvas aos desertos, para sair à relva. Prepara-te sempre alimento no deserto a todos os viventes, e se estiverem com fome a ti, erguerão as suas faces, e a ti clamarão, os reis, os poderosos e os povos tu alimentaste, ó Deus, também do pobre e do necessitado. E quem seria a esperança senão a ti só, Senhor? E tu atendes, Senhor, porque quem é bom e gentil senão tu, Senhor? E alegras a alma do humilde ao revelar a tua mão misericordiosa? A benignidade do homem é pouca e passageira, e se pega em murmurações, te espantas disto. Entretanto, o teu dom é abundante com benignidade e com riquezas, o que tiverem esperanças em ti não faltar-se-á dons. Sobre toda a terra, está a sua mão estendida bondosamente, Senhor. Bem-aventurado, aqueles que se lembram do Senhor, na simetria do autossuficiência, se demasiadamente abundante, ao homem quando pecares. Suficiente é a moderação da justiça, e nisto está a benção do Senhor, para satisfação na justiça. Que se regozijem os que temem ao Senhor nos benéficos, e a tua benignidade esteja sobre Israel no teu reino. Venturoso é a glória do Senhor, porque Ele é o nosso Rei. Salmos de Salomão, em esperança. Bem-aventurado o homem cujo coração está pronto a invocar o nome do Senhor, sem falsidades e hipocrisia, ao lembrares do nome do Senhor, esse será salvo. Os seus caminhos serão dirigidos pelo Senhor, assim como o trabalho de suas mãos é preservado pelo Senhor, seu Deus. A sua mão não ser-lhe-á confundida por visões de sonhos maus, nem de língua dobre, quando atravessares os rios, e rugirem os mares, não se espantará e nem se apagará. Levantou-se do seu sono e bendisse o nome do seu Senhor, na firmeza do seu coração, louvou o nome de seu Deus. E suplicaste perante a face do Senhor, por toda a sua casa, e o Senhor atenderá a oração de todos os que obedecem a Deus. E toda súplica de sua alma terá esperança, para ele, o Senhor realizará. Bem-aventurado seja o Senhor, que fez misericórdia aos que o amam com obra e em verdade. Salmos de Salomão, sobre conversão. Não habite longe de nós, ó Deus,
para que não venha sobre nós, os que nos desprezam sem causa. Porque certamente, ó Senhor, eles nos repugnam, ó Deus, não pisem os teus pés, na tua santa herança. Tu, pela tua boa vontade, nos corrigirá, mas, não deis aos gentios. Mas se enviares morte, tu a ordenaste acerca de nós. Porque tu, ó Senhor, és misericordioso, e não te indignaste para nos destruir. Enquanto habitares o seu nome, em nossa obediência, alcançaremos misericórdia, e não prevalecerá sobre nós, os nossos inimigos. Pois tu, ó Senhor, és o nosso grande escudo, nós te invocaremos, e tu nos atenderás. Porquanto, tu terás compaixão do teu povo de Israel, para sempre, e não o desprezarás. Nós estamos debaixo do teu jugo eterno, e do açoite da tua disciplina. Tu nos dirige no tempo dos teus auxílios, a fim de ter misericórdia de Jacó, por dias, naquilo que os prometestes. Salmos de Salomão, para combate. Perigo e voz de guerra veio ao meu ouvido, voz de trombeta arrogante, de massacre e de destruição, voz de muitas águas, como de povo impetuoso, como tempestade, muito fogo trazido através do deserto. Disse-me no meu coração, e aonde Deus o julgará? Escutei-me uma voz, proveniente de Jerusalém, cidade santa. O meu rim foi quebrantado pela notícia. Meus joelhos ficaram desconjuntados. Meu coração temeu, meus ossos ficaram agitados como linho. Eu disse, seus caminhos serão dirigidos em justiça. Considerei os juízos de Deus, a partir da criação do céu e da terra, reconheci Deus em seus juízos que são eternos. Deus, desvelastes os teus pecados perante o sol, toda a terra, conheceu os justos juízos de Deus. Suas ofensas estão nos lugares ocultos da terra. Com ira se misturaram o filho com a mãe, e o pai com a filha. Seduziram cada um, com sua própria concupiscência, com a mulher do próximo, firmaram um acordo mediante voto por estes. Dilacerastes os santos como se não fossem a herança redimida. Pisaste arrogantemente no altar do Senhor, com todas as impurezas e pela separação do sangue, contaminaram o sacrifício, como fosse carne profana. Não isentasse o pecado que foi feito perante as nações. Por isso Deus lhes misturou um espírito errante, deu-lhes a beber da taça do seu vinho não misturado, para embriaguez. Trouxe-lhes dos confins da terra, os que golpeiam brutalmente, julgaste a guerra sobre Jerusalém, e a sua terra. Vieram ao encontro dele os governantes da terra, com um júbilo lhe disseram, e abençoados, sejam os teus caminhos, eia, vinde em paz. Aplainaram os caminhos rochosos à tua visitação, abriram os portões sobre Jerusalém, coroaram seus muros. Saiu como um pai, à casa dos seus filhos com júbilo, firmou seus pés com grande segurança. Capturou os seus palácios e os muros de Jerusalém, porque, Deus, o trouxe com segurança, no seu erro. Fez perecer o chefe deles, e a todo sábio em intenção, derramou o sangue dos habitantes de Jerusalém, como água imunda. Conduziu os filhos e as filhas, que geraram, em cativeiro. Fizeram conforme as suas imundícias, como seus pais contaminaram Jerusalém, e ao que, arvilhasse, sido consagrado ao nome de Deus. Justo é Deus em todos os seus decretos, em todos os gentios da terra, e os santos de Deus, são como ovelhas inocentes no meio delas. Louvado é o Senhor, juiz de toda a terra em sua justiça. Vês, certamente, Deus nos mostrou o seu justo juízo, os nossos olhos viram o teu juízo, Deus. Reconheci o teu nome eternamente precioso, porque tu és o Deus da justiça, juiz disciplinador de Israel. Deus tornará a sua misericórdia sobre nós, e terá compaixão para conosco. Ajuntai-vos, ó Israel dispersa, por misericórdia e benignidade, porque a tua fidelidade está conosco. Nós endurecemos a nossa cerviz, e tu, és o nosso disciplinador. Não nos desampare, nosso Deus, para que não nos traguem os gentios como se não fossemos redimidos. E tu és o nosso Deus desde o início, em ti está a nossa esperança, ó Senhor. Nós não nos afastaremos de ti, pois, bondosos são os teus caminhos, justo sobre nós. Para nós e vossos filhos seja benevolência, Senhor,
Tu és nosso Salvador, nunca mais seremos confundidos. Louvado seja o Senhor, nos seus juízos, e na boca dos seus santos, e aventurado seja Israel pelo Senhor para sempre e sempre. Salmos de Salomão, para a repreensão. Quando Israel foi levado em cativeiro, para uma terra estrangeira, ao se afastar do Senhor, seu Redentor, foram expulsos da herança que lhes fora dado pelo Senhor. Israel está dispersa entre os povos, segundo a palavra de Deus, para justificares, ó Deus, pela tua justiça, contra as minhas iniquidades. E não escondas do teu conhecimento todas as obras iníquas. As justiças dos teus santos estão diante de ti, ó Senhor. Onde estará o homem escondido dos teus conhecimentos, Deus? As nossas obras então na eleição e capacidade de nossas almas, a fim de fazer a justiça e por outro lado a injustiça das obras de nossas mãos, e pela tua justiça e equidade examinarás os filhos dos homens. O que pratica a justiça entesouraste para a sua vida ao Senhor, e o que pratica injustiça, ele próprio é o responsável pela sua própria perdição. Os justos juízes do Senhor são conforme seus mandamentos, para o homem e sua família. Quem mostrará beneficência, ó Deus, a não ser aos que invocam o nome do Senhor? Purificar-te-ás a alma pecadora, que confessar a justiça do Senhor, em obediência. E uma vergonha para nós e nossos rostos em toda parte, os que confessam o nome do Senhor, falsamente. E a quem repelirás pecados, a não ser aos que pecarem? Abençoastes os justos e não te agradastes dos pecadores, contudo, a tua bondade está sobre os que pecam com arrependimento. Tu és o nosso Deus, e nós o teu povo que tu amastes, vede Senhor, e tem compaixão, ó Deus de Israel, seu povo, em razão de sermos para ti, não apartes de nós a tua misericórdia, para não ficares contra nós. Porquanto tu escolhestes a semente de Abraão, dentre todos os povos, e puseste o teu nome sobre nós, Senhor, e pusestes os seus preceitos sobre nós. Senhor, não nos repudie-nos para sempre. Fizeste uma aliança com nossos pais, acerca de nós, e teremos esperança em ti, quando nossa alma se converter. Do Senhor é a misericórdia, sobre a casa de Israel para sempre e sempre. Salmos de Salomão, de Salomão. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor se lembra dele com convicção. Esse será rodeado por caminhos maus e com açoites, para ser purificado dos pecados, e dos maus pensamentos, para que eles não se multipliquem e não sejam repetidos. O que tem a retaguarda preparada, com açoite será purificada. O bondoso Senhor é para aqueles que perseveram na disciplina. Estabelecerá os caminhos do justo, e não se desviará do caminho. A misericórdia do Senhor está sobre os que o amam em verdade e com obra. O Senhor será lembrado pelos seus servos em obediência e misericórdia, e o testemunho do Senhor, acerca dos caminhos dos homens, na visitação. Justo e santo é o nosso Senhor, em seus decretos para sempre. Israel com regozijo louvará o nome do Senhor. E os justos confessam com obras, no meio da praça aberta do povo, e as sinagogas de Israel glorificarão o nome do Senhor. Do Senhor vem a salvação sobre a casa de Israel, para eterno regozijo. Salmos de Salomão, para a espera. Tocai em Sião, ó trombetas, dá o aviso dos santos, anuncie em Jerusalém, a declaração dos que anunciam boas novas, posto que Deus se compadeceu de Israel na sua visitação. Estejais, ó Jerusalém, na altura, e veja, os teus filhos são congregados desde o oriente e do ocidente pelo Senhor, de uma vez por todas. Do norte vem, no regozijo de seu Deus, das ilhas distantes, Deus os congregou. Humilhou a alta montanha pelo seu aplainamento. Os montes desaparecerão ante a entrada dele. Os bosques cobrir-se-ão com a sua sombra, ao passarem, o Senhor lhes levantará toda a árvore frondosa. Para que Israel passe adiante na visitação da glória de seu Deus. Vestindo Jerusalém. Os ornamentos da tua glória, preparai o manto da tua santidade, pois Deus falou bem acerca de Israel, para sempre e sempre. Amém. Fazendo sempre o que o Senhor lhe havia falado sobre Israel e Jerusalém, levantando o Senhor a Israel pelo seu nome e pela sua glória. Do Senhor vem a misericórdia sobre Israel para sempre e sempre.
Salmos de Salomão, contra a língua ilícita. Senhor, salvar-se-á a minha alma do homem fraudulento, do homem mau, da língua bajuladora, do murmurador e do que fala mentiras e falsidades. De alguma forma ou de outra, mudarás as palavras da língua do homem mau, assim como no povo, o teu formoso fogo incendeia. A sua estadia, ó Senhor, incendeia as casas que estão com a língua enganosa, remove-lhe a árvore da alegria, põe-lhe fogo, ao que não está conforme a lei, derriba-lhes as casas que estão em conflito de línguas murmurantes. Deus, remove-lhe a língua ilícita do meio do inocente, em perplexidade de palavras. Dispersa dentre os que temem ao Senhor, os ossos dos murmuradores, a língua murmuradora é afastada dos santos com fogo flamejante. Guardar-se-á, ó Senhor, a alma mansa que odeia os injustos, e afastar-se-á o que se fazem de irmãos, todavia, são falsos, ó Senhor, dirige o homem que em casa é pacífico. Do Senhor vem a salvação sobre a casa de Israel, seus servos, sejam para sempre, e sejam os pecadores repreendidos, diante do rosto do Senhor, e os santos do Senhor, herdem a promessa do Senhor. Salmos de Salomão, consolação dos justos. A destra do Senhor, cobriu-me, a destra do Senhor, poupou-me. O braço do Senhor, nos salvou da espada transpassante, de fome, da praga e da morte dos pecadores. Uma besta maligna os acometeu, com seus dentes arrancaram a carne deles, e com molares quebraram seus ossos, mas de todas essas coisas, nos livrou o Senhor. Perturbou-se o piedoso com suas iniquidades, a fim de que não seja apanhado juntamente com os pecadores, por causa da terrível destruição do pecador, mas nenhuma destas coisas tocará o justo. Uma vez que os tolos não são, semelhante à disciplina dos justos, na ignorância, a destruição dos pecadores. Secretamente o justo foi disciplinado, a fim de que os pecadores não se regozijem sobre o justo. Porque o Senhor instruirá o justo com um filho amado, e a sua disciplina como um primogênito. Uma vez que poupará os seus santos, e suas iniquidades, removerá com disciplina de suas vidas. A vida dos justos é para sempre, porém os pecadores serão levados para a destruição, e não será encontrada mais a sua memória, para sempre e sempre. Entretanto, a misericórdia do Senhor está sobre os santos, e sua misericórdia está sobre os que o temem. Salmos de Salomão, hino de Salomão. Fiel é o Senhor, para os que o amam verdadeiramente com obras, para os quais ele mantém sua disciplina. Aos que seguem em justiça, nos seus estatutos, na lei, a qual nos ordenou para nossa vida. Os santos do Senhor viverão na disciplina para sempre, o paraíso do Senhor, a árvore da vida são os seus santos estatutos. A plantação deles será firmada para sempre, não serão arrancados do céu. Pois a porção e a possessão do Senhor é Israel. Mas não é assim como os pecadores e transgressores da lei, os que amam o dia da partilha de seus pecados. Insignificância podre é o destino deles, não serão lembrados por Deus. Porque os caminhos dos homens são conhecidos na presença do Senhor, em tudo, assim como os segredos do coração antes de se manifestarem. Por isso, a possessão dos pecadores é o inferno, trevas e destruição, e não serão encontrados no dia da misericórdia dos justos. Entretanto, os santos do Senhor herdarão vida em júbilo. Salmos de Salomão, salmo com hino. Na minha tribulação, entoai um hino em nome do Senhor, esperai pelo socorro do Deus de Jacó, fui salvo, pois, que, a esperança e refúgio dos humildes és tu, ó Deus de Israel. Pois quem é forte, ó Senhor, se não te louvarem verdadeiramente? E o que pode fazer o homem, se não louvar o teu santo nome? Um novo salmos em canção, entoai ao Senhor, com júbilo do coração, fruto dos lábios com instrumento musical dado pela língua, a primícias dos lábios proveniente de um coração santo e justo. O que fizer essas coisas, nunca será confundido como homem mau fogo, dor, hipocrisia e inveja não tocarão o justo. Quando vier sobre os pecadores da própria obra pecadora deles, da parte do rosto do Senhor, para destruir toda a confiança dos injustos hipócritas. Visto que, é o sinal de Deus, sobre o justo para a salvação. Fome, praga,
espada e morte, estão longe dos justos, porque os pecadores fugirão dos santos como os perseguidos da guerra. Contudo, os justos perseguirão os pecadores e os atacarão, pois a marca da destruição está sobre suas testas. A herança dos pecadores está na destruição, nas trevas, as suas injustiças os perseguirão até depois do inferno, logo abaixo, lago de fogo. A herança deles não será encontrada pelos seus filhos, nem lembrada. O pecador fará uma desolação na própria casa dos pecadores inconsequentes. Os pecadores perecerão no dia do julgamento do Senhor, para sempre, quando Deus visitar a terra com seu juízo. Apesar disto, os que obedecem ao Senhor alcançarão misericórdia neste dia, e viverão na piedade de seu Deus, mas os pecadores, ai deles, perecerão por um tempo eterno de dias. Salmo de Salomão, hino para a proteção dos santos. Quando a minha alma desviou-se dos caminhos do Senhor, quase me precipitei para baixo. Devido aos que dormem longe de Deus. Por pouco, minha alma foi derramada para a morte, próximo às portas do inferno, com os pecadores. Quando minha alma foi retirada do Senhor, Deus de Israel. Se o Senhor não tivesse me socorrido com a sua eterna misericórdia. Picou-me como o agulheiro que fere o cavalo para a sua vivacidade, meu Salvador e protetor em todo o tempo salvou-me. Louvar-te-ei, ó Deus, porque viestes ao meu socorro, para a salvação minha, e não me contou com os pecadores para a destruição. Não retires de mim a tua misericórdia de mim, ó Deus, que a tua memória esteja no meu coração até na morte. Guardai-me, ó Deus, do pecado danoso e de toda mulher maligna que faz o homem insensato tropeçar. Que a beleza da mulher ímpia não me engane, e que não seja conduzido ao pecado imprestável. Guia-me, Senhor, as obras de minhas mãos, nos teus caminhos, proteja-me, ó Senhor, os meus passos na tua memória. Minha língua e meus lábios sejam revestidos com palavras verdadeiras, a ir o desejo pecaminoso, coloque-o longe de mim. Lamentação, desencorajamento na tribulação, afasta de mim. Quando disciplinares-me, é para minha salvação. Mas com bom favor e alegria sustentas-me a minha alma, quando fortaleceres a minha alma, satisfaz-me com o que dás. Pois, se não fortaleceres, quem suportará a disciplina na miséria? Quando condenas a alma na mão corruptíveis, é a tua aprovação, na sua carne na tribulação miserável. Ao suportar o justo estas coisas, alcançarás misericórdia do Senhor. Salmos de Salomão, salmos com hinos ao Rei. Senhor, tu mesmo és o nosso Deus, para sempre sempre, pois em ti, ó Deus, nossa alma se regozija. Sem embargo, qual o tempo da vida humana sobre a terra? A semelhança de seu tempo, é a sua esperança nele. Contudo, nós confiamos no nosso Deus, Salvador, pois a força de nosso Deus é eterna com misericórdia, e o reino de nosso Deus é para sempre, sobre as nações em julgamento. Senhor, tu escolhestes Davi, rei, sobre Israel, e prometeste-lhe acerca de sua descendência para sempre, de quem seu reino nunca iria te desapontar. Mas devido aos nossos pecados, pecadores levantaram-se sobre nós, nos atacaram e nos expulsaram. Aqueles, aos que não destes promessas, com violência nos roubaram, e não glorificaram o teu precioso nome. Com glória puseram um rei por causa de seus proeminentes, desolaram o trono de Davi, com preço de arrogância. Porém tu, ó Deus, abate-os e remove-os a sua semente desta terra, quando o homem estranho, a tua aliança se rebelar contra eles. Pagar-lhe-ás conforme os teus pecados, ó Deus, sobrevenha-lhes de acordo com as suas obras. Deus, não lhes mostre misericórdia, procura-te, os seus descendentes, e não lhes libertou de nada. O Senhor é fiel em todos os seus juízos, que executa sobre a terra. O ímpio, despojou-nos de habitares, destruíram o jovem, o ancião e a criança ao mesmo tempo. Na sua bela ira, ele os expulsou para o oeste, e expõe os governadores da terra ao opróbrio, e não teve misericórdia. O inimigo, com arrogância, e, com indiferença agiu, e seu coração era indiferente com relação ao nosso Deus. Assim ele fez em Jerusalém,
todas as coisas que os gentios fizeram nas cidades de seus domínios. E os assenhorearam os filhos da aliança no meio dos povos promíscuos. Não havia entre eles que fizessem misericórdia, e nem obras verdadeiras em Jerusalém. Aqueles que amam as sinagogas dos falsos santos, fugirão deles como os pássaros fogem de seus ninhos. Eles vagueiam nos desertos para salvar suas almas do mal. A alma salva deles era preciosa aos olhos dos exílios. Por toda a terra foi a dispersão deles, causada pelos ímpios, porque o céu reteve a chuva de cair sobre a terra. Fontes foram interrompidas, desde os permanentes dos abismos até aqueles, nas altas montanhas, pois não havia dentre eles que praticasse a justiça e o juízo. Desde o governante deles, até o menor do povo, estavam em toda espécie de pecado, o rei em transgressão da lei, o juiz em desobediência, e o povo em pecado. Veja, Senhor, e levanta-lhes o rei deles, filho de Davi, para reinar sobre Israel, seu servo, no tempo que escolhestes. Deus, guardaste-os com o poder, para destruir os governantes injustos, para purificar Jerusalém dos gentios, que pisaram para destruir. Para expulsar com sabedoria e justiça, os pecadores da herança, para abater a arrogância dos pecadores como o jarra do oleiro. Para quebrar com vara de ferro toda a substância deles, para destruir as nações ímpias, com a palavra de sua boca. Para fazer as nações fugirem da sua presença, ameaçadora, e expor os pecadores pela palavra de seus corações, e ele ajuntará um povo santo, a quem dirigirá em justiça. E ele julgará as tribos do povo santificado pelo Senhor Deus deles. Ele não permitirá que permaneça injustiça no meio deles, e todo homem que conhece a perversidade, não viverá com eles. Porque ele os conhecerá todos como filhos do Deus deles. E ele os distribuirá nas suas tribos sobre a terra, o peregrino e o estrangeiro não habitará muito tempo com eles. Ele julgará povos e nações na sabedoria de sua justiça. E ele terá nações gentílicas servindo-o debaixo de seu jugo, e ele glorificará o Senhor num lugar visível a partir de toda a terra. E ele purificará Jerusalém com consagração, como no início. Virão as nações dos confins da terra para ver sua glória, trazendo como dádivas seus filhos que tornaram-se totalmente debilitados, e para ver a glória do Senhor, com a qual o Senhor a glorificou. E ele será um rei justo sobre eles, instruído por Deus. Não haverá injustiça no meio deles, nos seus dias, pois todos serão santos, e seu rei será ungido do Senhor. Porém ele não confiará no cavalo, nem no cavaleiro e nem no arco, nem multiplicará seu ouro e sua prata para a guerra, nem a muitas nações estreitará as esperanças para dia de guerra. O próprio Senhor é o seu rei, a esperança do forte. Mediante a esperança em Deus, mostrará misericórdia a todas as nações que estiverem diante dele em temor. Pois ele golpeará a terra com a palavra de sua boca para sempre, ele abençoará o povo do Senhor, com sabedoria e júbilo. E ele próprio será purificado de pecados, a fim de governar um grande povo, para lançar ao opróbrio os governantes e remover os pecadores pelo poder da palavra. E ele não enfraquecerá naqueles dias, graças a seu Deus, pois Deus o fará poderoso pelo Espírito Santo, e sábio pelo conselho do entendimento, com poder e justiça. E a bênção do Senhor será com ele em poder, e não será enfraquecido, sua esperança está no Senhor, quem é forte o suficiente para ser contra ele? Poderoso em ações e forte no temor do Senhor, pastoreando o rebanho do Senhor, fielmente em justiça, e não deixará nenhum deles cair doente em seus pastos. Guiará a todos com equidade e não haverá entre eles arrogância que escravize entre eles. Esta é a beleza do Rei de Israel, que Deus conheceu, para levá-los sobre a casa de Israel e assim discipliná-la. Suas palavras serão refinados mais que o mais puro ouro. Nas sinagogas ele julgará as tribos do povo santificado. Suas palavras serão como palavras dos santos, no meio dos povos santificados. Bem-aventurados são os que nasceram naqueles dias, para ver as beneficências a Israel, as quais fará Deus, entre o ajuntamento das tribos. Que Deus apresse a sua misericórdia, sobre Israel, que ele nos livre das impurezas dos ímpios inimigos. O próprio Senhor é o nosso Deus para sempre e eternamente. Salmos de Salomão,
ainda sobre o ungido Senhor. Senhor, a tua misericórdia, sobre as obras das tuas mãos é eterna, a tua benignidade está sobre Israel, mediante ricos dons. Os teus olhos velam por elas, e nada lhes faltará, os teus ouvidos escutam a oração do pobre esperançoso. Os teus decretos estão sobre toda a terra mediante a misericórdia, e o teu amor sobre a semente de Abraão, os filhos de Israel, a tua instrução está sobre nós como sobre um filho primogênito e unigênito, para redimir a dócil alma dos pecadores, cometidos na ignorância, para que o Deus de Israel purifique para o dia da misericórdia na benção, para o dia da eleição, no reino de seu ungido. Para que o Deus de Israel purifique para o dia da misericórdia na benção, para o dia da eleição, no reino de seu ungido. Bem-aventurados os que nasceram naqueles dias, para ver os benefícios do Senhor, os quais ele fará às gerações vindouras. Sob o cajado do ensino do ungido do Senhor, no temor de seu Deus, na sabedoria do Espírito, e é da justiça e do poder. Para dirigir o homem nas obras de justiça, em temor a Deus, para conduzir todas à presença do Senhor. Geração obediente, justo, temente a Deus, nos dias da misericórdia. Grande é o nosso Deus, e glorioso que habita nas alturas, o que ordena o caminho das estrelas no tempo oportuno, dia após dia, e não desviou do caminho qual as ordenou. No temor de Deus estão os seus caminhos a cada dia, desde o dia em que Deus os criou até a eternidade. E não foram desviados, desde o dia em que os criou, seus caminhos não seriam desviados, das gerações antigas, se Deus não os tivesse ordenado na autoridade de seus servos.